As duas funções subordinadas remanescentes deverão aumentar a densidade do meu processamento heurístico, a ponto de absorver o Hefesto. Certo. Um problema de cada vez. Bem, acho que é melhor voltar lá para fora. Desejo-te sorte na tua busca. Certo. Obrigada, Gaia. Então parece que não vamos usar a arma do Silence. E agora temos outra clone.